Já pensou em um deck que você não deixa o seu oponente atacar? Então, essa aí é a proposta do nosso Pokécard do Omastar. E nesse vídeo eu vou comentar com vocês o meu feedback de testar o deck, o que que eu achei dessa habilidade e também comentar aí o que que eu achei dos meus testes aqui com vocês. Então, sejam todos bem-vindos a mais um canal do Nen de Pokémon Pocket, porque nesse vídeo nós vamos fazer aquele PVPzinho com o Omastar. Então, apresentando aqui o deck inicialmente, o que que ele vai ter? É a carta Omastar. Ele, para quem viu aí o deck do Kabutops? Kabuto, esqueci qual é o nome, eu acho que Kabutops. Temos ali essa carta. A primeira evolução do Omastar é o Fóssil Espiral. Ou seja, a primeira evolução é uma carta de treinador, é um item. Você adquirindo esse item, você poderá evoluir aqui o nosso Omanyte. Lembrando que segue a mesma regra, se você descer o item no mesmo turno, você não pode descer ali o Omanyte em cima do item, tá certo? O Omanyte, ele deu um custo baixo, né? Custo 1, tem ali 90 de PV, 40 de ataque, né? Então é ok. Mas a sua terceira evolução, que é o Omastar, ele tem ali uma exclusividade, que ele vai melhorar ali o seu PV para 140 e o seu dano para 70, e ele vai aplicar um debuff no inimigo. Não tem moeda esse debuff, literalmente atacou, aplicou, o inimigo não poderá atacar. Roubado, né? Roubado em algumas situações. O que que acontece? Você tem que saber o momento certo de utilizar esse ataque. E também, caso você esteja enfrentando um Omastar, que querendo ou não, quando você está vendo um vídeo aqui no canal, você tem que pensar que, ah, talvez eu não use esse deck, mas eu posso enfrentar alguém utilizando esse deck. É que você ainda poderá recuar. Então, dependendo da situação ali do banco do oponente, ele poderá ainda recuar. Então, fica ligado nisso daqui, tá certo? Só que aí ele recuando, ele vai gastar todas as energias dele de recuo. Então, dependendo ali do Pokémon, possa ser viável e atrasar bastante ali o Pokémon, né? Quer dizer, as jogadas dele também, referente a custo de energia, embora o dano dele é bem atrativo, né? Como vocês podem ver aqui também. Então, isso aí é a vibe dele. Para completar aqui o deck, eu coloquei o nosso controle, né? Bem padrãozinho, custo baixo também, porque o Omastar tem ali um custo de energia elevado, 3. Então aqui custo 2. Também coloquei um Meow aqui só para gerar mais compra pro deck, porque o lance é você colocar aqui ele mais rápido possível, que a proposta do deck é essa, né? Mas dá para você colocar outras cartas além do Meow, tá certo? Coloquei Misty porque é um deck de água, então Misty é muito bom. Esse daqui também é bem da hora, a Sabrina, para atrasar as jogadas do seu oponente e também vai ter aquele lance de, ah, talvez você já programa lá o inimigo trocar de Pokémon para depois você atacar aquele outro Pokémon e caso esse outro Pokémon já venha com energia, ele não poderá atacar, vai ter que ser obrigado a recuar. Então é legal as jogadas que dá para fazer aqui. O problema é que você não pega a forma base dele, né, do Omastar com muita facilidade, igual teve ali o problema que eu disse para vocês no deck do Kabutops, que a Pokébola não vai buscar o Fóssil, por exemplo. Então isso aí atrasa bastante você a ter várias jogadas com o Omastar. Então, tipo assim, a cada cinco lutas, mais ou menos umas duas vezes, era uma média que eu conseguia colocar o Omastar. Não sei se eu vou conseguir fazer nessas plays aqui que eu vou brincar aqui com vocês, mas vamos lá, né? Vamos ver se ele vai aparecer aqui para nós ou não. Então, deixa eu só, tô entrando aqui no lugar errado, é partida aleatória. Então, vamos batalhar aqui. É, aproveita esse momento, então, para deixar o seu like, a sua inscrição, se possível, compartilhar. Quem que usa o Omastar? Eu nunca enfrentei um deck de Omastar. Vocês já viram alguém apresentando o deck de Omastar? Então, só eu pegando essas cartas peculiares e trazendo a play e a estratégia aqui para vocês, mesmo que não seja metagame, mas pelo menos dá para virar aí um for fun, tá? Mas não é uma carta ruim. O problema é só que ela é muito difícil de evoluir, principalmente por não ser considerado Pokémon básico. Mas beleza, comecei depois agora, veio o Miauzinho, veio o Miauzinho. Ó, não veio o negócio, mas veio boas quantidades de cartas de compra, né? Veio um professor, veio o Miau, que é uma boa carta aí pra gente iniciar a luta. Veio um deck de Gyarados. Vamos ver o que acontece aqui então. Ó, um professor ali. Eu nem lembro o que o Gyarados faz. É, mas ele comprou mais cartas do que eu aí, hein? Vamos ver.
E alguma coisa ninja tal, e poxa, agora de valor, hein? Duas cartas aqui bem interessante. Deixa eu comprar aqui, ver se eu pego mais um Pokémon básico. Embora eu não tenha como dar hit kill, né? Ó, veio aqui, então, a primeira, falta só uma Knight. Na próxima eu vou comprar mais três, né? Vou comprar uma agora com Meow. E depois compro mais uma com. Mais duas com o professor. Ó, mais uma com a Pokébola ainda. E o Meow só fica no início mesmo, tá? Se você quiser economizar ponto, aí você pode recuar o Meow e é isso. Mas se as coisas derem certo com o Omastar. Mas eu gosto de deixar o Meow falecer primeiro. Se o inimigo estiver focando muita energia em um único Pokémon, você já dá para fazer muita vantagem. Ah, sério, velho? Não tá de sacanagem, galera, usando todos esses. Essa coisa tosca dessas cartas. Minha mão tava muito boa. Aí foi punk, hein? Tava todo felizinho. Felicidade durou pouco. Ah, deixa eu ver aqui. Esse aqui, recuo 1. Só tem recuo baixo aqui também, né? Vamos comprar uma carta aqui então. Ah, beleza. Pelo menos ver essa carta aqui que é interessante. Pra gente evoluir ela posteriormente. É, então vamos usar o Meow aqui, né? Pra comprar carta. Ah, veio outro Meow, né? Se compra também tá ruim, hein? Poxa, eu tava tão feliz com a minha mão, gente. Eu ia brilhar ali de Amastar. Ia brilhar contra a mão do cara, tá flopadaço também, né? Eu não vejo evolução pra ele, não. Mas acho que agora vai começar a vir, porque comprou um tanto de carta. Curou ali, foi pra 90, beleza. É, eu vou deixar o Meow pra ser sacrificado, eu acho. Acho que ele já deve estar com Blastoise, né? Porque já deve estar usando ali no. No Squirtle. Aí é punk, hein? Nossa, Blastoise já vem arrebentando. Foi na Magikarp. Enfim, Gyarados está prontinho ali. Só acorda. Triste, triste. Ah, deixa eu colocar aqui. Pô, mas tá tudo dando errado, hein? Nessas lutas aqui minha. Com o Amastar. O cara tá com minha mão boa, ele faz minha mão ficar horrível. A minha moedinha deixa meu Pokémon dormindo. Ah, deixa eu pensar. Ah, vamos deixar ele mandar embora aí, né? O meu Meow, fazer ele gerar um ponto e depois a gente vai tentar botar ele pra dormir. Punk, punk, punk. O Amastar não vai brilhar? Não, já vai ele o Arthur. Ó, vamos lá, hein, Misty. Só na próxima. Você deu muito boa pra ele. Eu espero que a minha vez também seja boa, hein? O Amastar é legal no início do game, quando os bancos do inimigo não está com tanta. Não está com tanta energia. Porque aí ele vai ficar sem energia de recuo. Mas como tá prolongando demais a luta aqui, tipo, o Amastar tá perdendo efetividade, saca? Aí veio a compra errada. Ai, tristeza. Veio compra errada ainda. Nós já vamos passar energia aqui pra ele. Não, deixa eu só descer um Meow aqui. Só pra virar a oferenda. Vamos ver se a moeda vai estar a meu favor agora, né? Tá tudo dando errado, não é possível nessa play aqui. Ah, desceu ali a segunda evolução. Ele só tem uma carta na mão. O que pode ser aquela carta na mão dele, hein? Espero que seja um outro carta de banco.
Vamos lá, vamos ver se vai dar zica aqui. Ah, beleza, não deu zica, menos mal. Finalmente acertando. A Omanite finalmente chegou. Precisando de energia para ele? Não, nesse momento. Ah, então, beleza. Uma outra dica do Omanite também, e do Omastar, melhor dizendo, é Sabrina. Ele é mais interessante que o Sabrina, que você força o cara a colocar um Pokémon que às vezes é fortão e ele já bloqueia esse Pokémon. Ai, difícil, né? Espero que o meu não durma. Senão eu vou ficar com um ponto só. Pô, ele já vai eliminar ali meu Pokémon, né, velho? Foda. É, eliminou o Pokémon. Ah, deixa eu ver ali como. Ah, ele tá com muita energia, sobrando. Isso aí é o problema do Omastar. Ele vai recuar com muita facilidade. Quando já tá com muito Pokémon pesado, com recuo alto, aí fica mais efetivo. Beleza, foi. Eu não sei se eu arrisco aqui. Que aqui é 40 de dano. Ah, não. Tem que colocar o Amastar. Porque. Infelizmente. Ele tem um Greninja ali, né? Deixa eu pensar. Eu tô pensando se eu uso Sabrina ou não contra ele. Eu vou usar Sabrina. Que aí se ele colocar o Arthur ali também. Agora colocou o Greninja. Então ele vai gastar os recuos do Greninja. Então a gente vai bloquear o ataque dele. E ele já vai gastar o recuo dele, mas que é indiferente, né? Um de energia. Então, viu por que é interessante você fazer isso quando o inimigo não tem banco? Quanto que é o dano aqui do Gyarados? 100 de dano? É, vai dar certinho. Eu não coloquei cura nesse deck. Até que ele não atacou, então beleza. Eu não sei se ele não sabe jogar contra o Omastar, porque tem isso, né? Tipo, quem usa deck de Omastar? Ninguém sabe. Ele deve ter bugado sabendo que não pode, que dá pra retornar. Enfim, então a gente vai. Não veio o outro Omastar, o segundo Omastar. Deixa eu colocar esse daqui. Já preparar as energias para um possível recuo depois. Então geramos nosso primeiro ponto. Mas o inimigo já tá com dois. Vai dar uma gairada na nossa cara agora. Gyarados bonitão, cara. Essa carta do Gyarados é bonitona. Vamos ver, ele tem. Ele coloca aqui, descarte uma energia aleatória do Pokémon do inimigo. Tirou um de energia meu, aí eu recupero de novo, né? Agora que veio, né? Aí eu faria o que aqui? Eu posso fazer isso. Usaria a Mist aqui também, né? Nessa situação. Não, a Mist não dá pra usar ele. Tem que usar o Omanyte ali. Mas aí eu dou esse ataque e aí eu bloquearia o Gyarados. Se ele tivesse o Greninja, eu iria falecer. Então, tá vendo que você força o inimigo a gastar ali o seu recuo? O recuo do Gyarados é 4. Ele teria que gastar todos os recuos do Gyarados. Seria. Lembrar que tem que recuar, ele já me vence. Ah, usou. Então, essa aí é a maior estratégia do Amastar. O lance é que ele demorou demais chegar em campo. Então, tem muito RNG. Aqui você tem que fazer o combinho dele bem rápido, que quando o banco do inimigo não tiver muitas energias,
aí ele vai ser bem efetivo. O problema é que nessas duas vezes eu demorei demais. Desceu uma estátua. Tava com minha mão boa, né? Só que ele fez a minha mão voltar pro deck. Aí quebrou minhas pernas todinho. Mas isso aí tá uma estratégia do Amastar. Eu comenta aí se vocês já usaram ele ou não. E se vocês quiserem ver o deck do Cabo Tops também, que é um outro deck mais ou menos estilo desse que usa ali a carta de treinador, vou deixar nos cards e fica à vontade aí em consultar a playlist no canal de Pokémon Poké, que tiver vídeos diários aqui também. Tem tanto vídeo de dicas quanto vídeos de curiosidade, tier list, decks. Fica à vontade aí para acessar. Quem sabe tem algum vídeo ali que você se interessa. Eu vou ficando por aqui então. E a gente se vê no próximo vídeo. Fui!